Ai, moca a água lá, cara. Moca a água do ar. Smoking grenade. Calma aí, cara, que eu vou pescar. Granada de fumaça. Smoking grenade. Passou, passou, passou. Fire in the hole. Double kill. Flash bomb. Nice. Tá muito mal. Segura the flash. Vamos junto, tá machando. Cuidado com o amigo. Esse dia foi louco. Ai, me deu capa, cara. A água subiu, escada. Morreu. Smoking grenade! Muito cego. Nossa, muito cego, não posso lidar. Dá, tá com quanto de vida? 30. Flash bomb! Água aí, cara. Point, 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 point. Porra de Facebook, cara. Danilo, só dá exclamação ela job. Aí, só perdi pro pozinho ganhar. Fogo de granada! Tem mais que nada. Pega nada. Peguei dois aqui na área, tem mais um. Acho que tem mais um mesmo. 26 dele, cara, lá em cima, dois. Flash dois pro fundo bomb. B, dois pro fundo B. Dois pro fundo B. Sucesso, Tom! Segura essa granada! Fire no fogo no buraco! Da base agora. Tá tudo base, cara. Plantado na base lá em cima. Um do Jack Cross. Tirei 21 da Leila. Mas já com a Leila de lixo? 81 desse vivo aí, o ponto. O cara não, foi... já matou. Não, é a Leila, caralho. O cara acabou de falar, tu é surdo. Ah, eu tirei 2 dela. Eu tirei 30 dela. Aí, viu? Oh, todo mundo tirou. É um mutante a Leila. Aí ela é. Porra, tá meada não, hein, mané? É 70, cara! É da Leila, sim. Que isso, cara? Vamos ver, cara. Para, quase não, roubou não, me salvou, quase morri. 24, fundo A. Ela já abre dando capa, não deu nem tempo. Que isso? Abriu o fundo aí, Matheus. Fire in the hole! Double kill! Aí, tá em cima, pôzinho, na direita. Lá na outra, isso. Dei 30, assim. Eu acertei, cara, na tela, que isso. Passou fundo A de novo aí, ó. Ó, o cara rushou daí, cara. Água. Água você, então tá fundo B aí, cara. Ela rushou daí. Deixa eu ficar remontando a porra do pé de vermelho. Eu não chego nada, então. Eu também não. Não tem nem que me culpar, filho. Passou pra dentro do bomb. Boa, matou. Olha bem. Eu só vi esse, viado. Tá aqui. Boa. Cuidado! Leandro. É. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Tá jogando. Agora joga de AK, agora joga de AK aí, ó. Agora já cadê a AK? O X de alguém tá de sacanagem, né, mano? Segura esse flash! 5 no time, os caras banem a M4. Caralho, a bang do campo tá em dia, hein? Ficou 5x5, viado. Tá na decisão. Ficou 5x5, pô. Foi chão, hein? Duvido que. Ah, tá ali, cara. Caralho! Tá no. Smoking grenade! O som tá baixo, calma aí. Ele tá embaixo aqui, velho. Agora eu quero ver todo mundo na ranqueada de AK, hein? Ah. Tá mais um no A. Ó, W. Oh, cara, mano. Eu tô muito cedo. Se eu não tivesse fazendo, eu não sei o que tá então, rei.
entrar, cara. Tem um cara aqui no ar. Tem um biquinho, mano. Cuidado com o Meg! Pode ir. Cara idiota, mano. Quem é o Sofia? Só pra saber. Smoking grenade! Flash bomb! Cara, ele ficava passando pra lá e pra cá em trocar tiro, cara, esse idiota. Aí tá, acostar. Ele pegou um idiota pulando, cara. Caralho, a gente não tem nada aqui do PC. Flash bomb! Céu. 2 segundos. Smoking grenade! Mano, eu vou olhar a corte que esse cara vai vir da janela. Ah, faz eles assim. Sim, sim, sim. Ai, assiste o vídeo, Ron, mano. Só não voltar. Flash bomb! A Tereza tá escolhendo. E aí, Thiago? É a Madre Tereza de Calcutá. Calma aí, calma aí. Calma aí, viado. Ah, não, é, papo, hein? Double kill! Viado. Smoking grenade! Multi kill! Ela tá comendo geral já. Menos eu, obviamente. Essa Sofia se enquadra lá no RP, se enquadra no. Eu. Só através. Toma ali. Let's rock and roll! Push meio. Pergunta pra você: conhece? Smoking bomb! Smoking bomb! Flash bomb! Segura essa granada! Aí, Sofia, tá com a mira, fire tá? In the hole! Ah, cadê a Sofia? Mata. Abri a mira do cara e o cara não matou. Oxe, tô aqui no meio. Ah, meu Deus do céu, cara. Tu não tá fazendo isso, não, cara. Aí, fundou aí, ó. Errou. Caralho, copy 4 balas, Giovanni. Ah, não, Giovanni. Ah, não, Giovanni, tu tá usando copo 4 balas, Giovanni, que pecado é esse, cara? Tem um B aqui. Cuidado com seus olhos! Paguei? Aê! Porra! Tem lá no caminhão lá. Tem um coisa. 31, cara. E... sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Palhaço mesmo, cara. Tem dois aí. E a conta prata lá? Ali é a próxima. Cara, tem um cara no. Caralho, cara, não mata essa arma, cara. Conec B, cara. Ninguém abre a boca. Conec B, cara. Que isso, cara? Ah, tá com... ele não tá. A Zinca é maçã. Casinha, cara. Ele tá na porta do B, cara. Tá mirando casinha. Vou olhar o Costa, vou olhar a Costa. Costa onde? Costa tá... na base deles? Tem um. Na base dele. Janelão, tá cara. Porta aí. Tá, matou. Pode entrar, bebê, clear. Outra janela. Smoking grenade! Smoking grenade! Confere a bomba aí, confere a bomba aí. Porra, cara, não sei onde tá o outro, não vi. Ele tá na janela, cara. Ele tava na janela, velho. O cara falou pra conferir o bagulho. O matou da porta B, viado. Ué, tá a porta aqui, mano. Não tô louco não, cara. Tá a porta, pãozinho aí. Ali, ó, cai pra galera. Na galera. Mata o cara, pãozinho, caralho! Calma aí, mano. É tipo uma 9A que eu tô muito parado. É, a 9A. Só que a 9A tem dano, pô. Aperta aí, 9A nem quis. Fumaça! Caralho, filho, maluco. Tá lá nas dinossauros. Fire no hall! Cadê?
porra. Tá jogando. Vai ter passado porta aí, cara. Caralho, é verdade, mano. Acho que até o cara tá pensando que é A, filho. Uhum. Caralho, agora não tem. Bait. Bait do baitado. Olha lá. Se bater medo de ser uma VIP, tá ficando difícil subir, mas pode ir. É, hoje em dia é meio hard, Bruno. Ô Chong, me tela aí, escuta aí, ó. Tu é quem? Sofia? Porra, é essa de barulho esse? É grave. Qual é o nome do biquinho? Ok, vamos fazer isso. Não tem nada ali. Ali é muito bom. Não, cara, era reserva. Tem que colocar um nome. Aí, tipo, teve algum jogo que teve um bagulho ali, mas ele não fez, tipo, 5K. Um campeonato, alguma porra assim, tá ligado? Caralho. Cara, os caras tinham que ter o nome do lugar. Aí falou, ataca essa merda como Mikimba aí, foda-se. É. Ah, o cara puxou meio, vem. Travou. Muito ruim de roda. Flash! Até na vida real ele é assim, cara. O meu boneco grita. Aqui. Vai, eu tô com a 60 desse caminhão de quê?